Nossa. Olha a igreja lá no fundo. Esse tênis aí, ele não pega o pé? Esse tênis não pega seu pé? O quê? 500 euros. Que, Bob? Sim. Não. E aí, cara, tá aberto ou tá? Eu sempre fico na dúvida. Tá. Vamos cuidar daí, cara. E aí, vamos meter o louco? Vamos meter o louco, é só atravessar a rua, né? Ah, cara, porque cada rua que a gente atravessa aqui é uma... É um desafio novo, um risco que se corre. Olha lá, a cor que a gente falou.
Ó, o cara vai entrar aqui, né? E ali atrás? Atrás. Coisa ali, é. Isso aqui é um cinema? Teatro? Teatro? Vai querer entrar? Quer subir lá. Vou tentar descer.